Galera, isso foi o vídeo do dia da síndrome de Rubenstein Table. Hoje é dia 3 de julho, então hoje é o dia da síndrome. Quem não sabe o que é síndrome, pesquisa no Google. Meu irmão, galera, é bebezinho. Ele tem essa síndrome. Então, hoje é dia dele. Eu queria postar esse vídeo pra vocês, tá? Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, favorito, comente, se inscreve no canal se você não é inscrito. E foi isso, galera. Tchau!